Ganhou e trabalhou na cara dela ao mundo de Coivães. Neste momento é um momento simbólico, mas enquanto simbólico tem também grande significado. Vista da Lua, na Terra, sobressaem as cidades fortemente iluminadas. À vista de Deus, sobressaem a luz que o homem traz no seu coração. Queremos que esta luz seja também uma guia no caminho daqueles que procuram a Deus e a esperança daqueles que ainda não ousaram entregar-se à fé. Que a chama do Espírito leve Cristo até nós e que nos permita manter viva a audácia de ser luz para aqueles que caminham, sem ter encontrado a claridade do amor de Cristo. Deixa que encontre o afeto quem está preso a si.